Fala, Megustas, aqui, Megusta RN, estou recebendo aqui hoje para fazer um novo quadro, Teles Moura, meu querido amigo. Vamos falar sobre o que hoje, Telão? Olá pessoal, é um prazer estar aqui no canal, é um prazer estar aqui com o nosso amigo Bruno, que assim como eu e você, ama o motociclismo, né? A gente vai falar um pouquinho sobre a SRED 750, sobre esse brinquedo da Suzuki, tão conhecido, tão famoso aí no mundo da motovelocidade. A gente vai elencar alguns pontos do histórico dela, das características técnicas, da maneabilidade, enfim, tudo que você precisa saber sobre essa moto, você que está procurando alguma informação sobre ela, deseja adquirir um dia. Enfim, desde já eu peço para você se inscrever no canal, deixar o seu like, ok? Vamos que vamos! Simbora, clica no gostei, se inscreve no canal. Espero que vocês curtam aí esse vídeo. Vamos falar muito da moto, só chama. Então, galera, é o seguinte: hoje a gente veio aqui para fazer um bate-papo com vocês, para falar tudo sobre a GSX-R 750, certo? Falar tudo sobre a parte técnica da moto, a opinião do dono. Já tô com ela já tem mais de 3 meses, já andei bastante. Eu acho que já dá para dar uma avaliada legal na moto. E são dúvidas que eu procurei no YouTube e não achei. Trouxe meu amigo Teres para comentar a parte técnica para vocês também, que estão na dúvida na hora de comprar, como é o histórico da moto, se é uma moto confiável. E tá lá, é uma moto que começou em 1985, né? Saindo da Exatamente. pista, a proposta era trazer uma moto de pista para a rua, né? Exatamente. E a Suzuki inovou bastante com isso, Bruno. Ela conseguiu adaptar uma moto de pista, uma moto de competição, para um uso urbano. Sim. Aquele cara que tinha um sonho de pilotar um tipo de moto assim, aquele cara que tinha um sonho de fazer um track day, como hoje é bem popular, ele acabou conseguindo realizar isso, né? Comprando com a SRED, com a GSX-R 750, que na época não era SRED. E foi uma inovação, foi um marco na história do motociclismo. Show de bola. Bota uma imagem daí da moto que foi lançada em 1985, que quebrou paradigmas aí também e puxou as outras marcas também para lançarem, relançarem as suas motos e repensarem o mundo automobilístico aí, do mundo das motos das ruas. É uma moto de 150 cavalos, né? Não é uma moto bem Exatamente. forte. Muito se diz dela com especialistas e a gente tira a comprovação que era uma moto que tem uma ciclística de 600 com um coração de 1000. O que é que você acha disso aí? Exatamente, Bruno. É o que foi outra proeza que a Suzuki conseguiu encaixar nessa moto, né? Ela se enquadra naquele quadro intermediário entre uma 600 e uma 1000, né? Você tem a maneabilidade, você tem a agilidade de uma 600 e você tem também a potência de uma 1000, né? Você tem a agressividade, você tem aquele torque, mesmo em baixa rotação. Né? Coisas que a 600 não consegue e também coisas que a 1000 não consegue, né? Essa moto consegue. Então é bem interessante, Bruno, porque a SRED ela consegue ficar nesse meio termo a partir de uma válvula, né? Sim, Uma sim. válvula chamada 7, né? Suzuki Exhausting Tuning, certo? E qual é a função dessa válvula? Essa válvula ela consegue controlar a emissão de gases da moto. E também ela consegue otimizar a curva de torque mediante os baixos regimes, né? Então você não precisa estar ali sempre esgoelando a moto, sempre puxando demais o acelerador para poder ter o máximo da GSX-R, né? Você consegue ter um torque bem linear em todas as faixas de rotação. Excelente. A gente tem, quando pilota essa moto, a sensação mesmo é que tem a moto na mão. Você tem uma aceleração linear nela, você não é aquela pancada no peito que dá quando você arranca, que é a exemplo Adrift, daquelas 1000 Fireblade. Então, se você é um cara que nunca teve uma moto desse porte, é uma moto ideal para você chegar nela e já andar na rua, fazer um circuito misto. Nem todo mundo tem um autódromo, por exemplo, aqui no Rio Grande do Norte nós não temos autódromo, temos que ir à Paraíba, temos que ir em Caruaru para poder praticar o esporte, mas é uma excelente moto para fazer esse tipo de esporte, certo? A gente tem um conjunto, Teres, que tem um sistema que a Suzuki inovou, o sistema de ar. Fala um pouco sobre esse sistema. exatamente, é o sistema SRED que acabou se tornando o apelido da moto, né, Sim, Bruno? sim, sim. É um sistema que foi adicionado na moto em 1996, né? E é o sistema chamado SRED, né? Suzuki Ren Air Direction, né? Exato. Que, trocando aí em miúdos grossamente, é um sistema de ar que faz com que aumente a pressão na adição do ar
no pistão, né? No Exato. motor. Então você tem aí uma maior ganho de potência em altas velocidades. É como que se fosse um turbo natural, certo? Quando a moto consegue atingir altas velocidades, a força do vento que bate na carenagem empurra mais mistura para o motor, e aí a moto ela ganha um fôlego a mais, né? Ganha uma cavalaria a mais. E isso é assim algo impressionante na GSX-R, que mais tarde veio a surgir em outras motos, como as ZX-10 também. Exato. A Kawasaki copiou esse projeto, exatamente, né? Exatamente. E é, assim, para mim, é um grande diferencial dessa moto, sabe? É, a gente nota, para quem não conhece, é uma moto tipo carenada, né? A gente tem dois tipos de moto aí, para o telespectador entender, fala um pouquinho da moto carenada e uma moto naked. A gente escuta muito esses termos, mas a gente não entende e às vezes não pergunta com vergonha do que é. O que, que é? É bem simples, né? É bem simples, Bruno. Tá, a proposta. É questão de proposta, é questão de estilo, né? As motos naked, né? Naked é nu em inglês, né? Elas não têm essa carenagem, certo? Ela só tem o motor em si exposto. A carenagem, ela tem a função de aerodinâmica, né? De você cortar o vento e do piloto não sentir tanto aquele vento e a moto conseguir atingir velocidades maiores, né? A naked já não tem mais essa carenagem, não tem essa proteção aerodinâmica e também não tem esse guidão tão baixo, né? É, oferece uma posição mais... O piloto fica mais projetado, né? É, o piloto não fica mais projetado para frente, já também com esse viés aerodinâmico. Ele fica mais exposto, ele fica mais em pé, certo? E essa é a principal diferença entre uma esportiva e entre as naked, né? Geralmente também a naked tem uma proposta urbana, ela tem o limite de potência... É menor do que uma esportiva, mas enfim, proposta, né? Exato, exato, exato. Então a gente tem dois projetos diferentes. É uma moto com um projeto de pista que tem toda a questão da aerodinâmica, e uma moto naked é uma moto que não é projetada para isso, mas que gera um conforto na cidade. Exatamente. É isso. Inclusive, pessoal, a GSX-R ela tem uma versão naked, né? Que é a GSR 750. Bota a foto para o pessoal ver aí na edição. Exatamente. Né? É uma moto linda, uma moto excelente, uma moto com as mesmas características técnicas da GSX-R, né? Mas ela não tem a carenagem, não tem esse guidão tão baixo, né? É uma proposta mais urbana. É uma moto de 169 quilos, né? Ela foi, ao longo dos anos, se enxugando e ficando cada vez mais otimizada. Tem um quadro de liga leve, né? Fala um pouquinho desse conjunto da moto, certo? A gente tem um sistema que tem amortecedor de direção, a gente tem freios a disco na frente, mas é um modelo, que esse modelo que vocês estão vendo aqui, pessoal, é um modelo 2009. Ele ainda não tem, por exemplo, freios ABS, né? Que é uma coisa que na marca veio mais na frente do ano de 2012, né? É exatamente, Bruno. Essa questão do conjunto da moto, geralmente a gente que conversa mais com as pessoas que têm vários tipos de moto, né, esportivas, às vezes falam muito, tal moto é melhor que tal moto anda mais que tal moto, tal. Mas a gente não pode julgar uma moto somente pelo seu top speed, somente pelo aquele máximo de potência que ela pode entregar. É uma questão de conjunto, é uma questão de como a suspensão trabalha, é uma questão do que a moto tem a oferecer de segurança, de que o que a moto tem de oferecer de estabilidade. Enfim, a GSX-R é uma moto muito potente, ela tem 150 cavalos, né, distribuídos aí a mais de 13.000 RPM. Então, para você ter uma moto aqui de 166, 169 quilos, dá aí um pouco mais de 1,3 kg para cada cavalo da moto, né? É muita força. Então, né? É muita força, muita potência. Independente do peso do piloto, você sempre vai ter uma força muito grande distribuída nessa moto, né, Bruno? E assim, a gente vê que ela toda é feita para atingir altas velocidades, né? E ela toda é feita também para você ter segurança ao atingir essa velocidade. Como, por exemplo, aqui o freio dianteiro, a gente tem dois discos, né? Ambos os lados da moto, cada um com 310 milímetros e sendo amortecido aí por 4 pinças, né? Então, eu geralmente digo também que um dos sistemas mais potentes da moto é o sistema de freio, Bruno, porque... Exato. Para você segurar uma moto que dá 300 por hora, que dá 300 tem que ser por muito hora, freio e suspensão. Tem que ser muito freio. É um ponto negativo que eu acho no sistema de freio da GSX-R, pelo menos dessa versão, ela não ter vindo ainda com o duto do fluido do freio não ser malha de aço, né? Porque a malha de aço ela permite uma expansão maior, uma flexibilidade maior
quando esse fluido é aquecido no momento do freio. Sim, né? Sim. Quando você tem um duto de borracha ainda, que resseca com o tempo, pode ocasionar um rompimento desse duto quando o fluido estiver muito quente, né? Por exemplo, se está correndo num autódromo, alguma coisa. Se usar a moto em condições severas, vai exigir bastante do projeto. É exatamente. Isso? Se fosse uma malha de aço, seria perfeito, né? E, enfim, Bruno, todo o conjunto dela, todo o sistema de escape, o sistema de transmissão, né? Seis marchas, essa corrente super reforçada, os pneus largos, possibilitando uma inclinação maior, né? Assim como o centro da gravidade da moto é perfeito, juntamente com a inclinação que os cilindros estão em relação a esse centro, né? É uma moto, né? De quatro cilindros, né? Com 16 válvulas, né? É praticamente o motor de um carro. Exatamente. Né? Sem falar no duplo comando sobre o cabeçote. Sim, sim, sim. E o arrefecimento líquido. É a configuração dos sonhos. É um projeto muito, muito ousado da Suzuki, que Exatamente. Ganhou as ruas aí, né? À toa que desde 2006 até 2009 essas motos estão aí no mercado com força. Eu trouxe uns números aqui de curiosidade, todo mundo tem isso, essa dúvida, que é uma coisa que eu procurei bastante. Essa moto, ela, se você for fazer um teste top speed, ela alcança 130 km por hora de primeira marcha, certo? 189 de segunda marcha, os impressionantes, 189 de segunda marcha, 227 de terceira marcha, certo? E 256 de quarta marcha, 278 de quinta marcha e 299 de sexta marcha. É absurdo, né? E são números de mil, Bruno. Números de mil. Números de mil. Essa questão do fato de chegar a 130 por hora em primeira marcha são valores que a Hayabusa consegue atingir, que a Bequim consegue atingir, né? E aqui nós temos uma máquina de 750 cilindradas. Em relação a uma mil, né? Ainda falta um pouquinho. Você tem um pouco menos de peso, né? Você tem um pouco mais de ciclista, tem a moto mais na mão, um motor mais linear, que dá um top speed de uma mil, né? Exato. Só que com um valor bem abaixo. Na época, essa moto ela chegou a custar R$64.900, para você ter ideia. Hoje, a tabela Fipe dela, em 2019, é de R$28.120. Ainda tem um certo valor de mercado, é uma moto ainda muito cobiçada pelo pessoal. Né? Com certeza, Bruno. Infelizmente, o motociclismo aqui no Brasil é um hobby, é um esporte muito caro, né? A política de preços exercida aqui são bem abusivas, principalmente em moto zero. Imposto, né? Também. É uma carga tributária muito grande e, infelizmente, é isso aí. Para quem não consegue ter, é um negócio sonhar, correr atrás para um dia conseguir, né? Telão, seguinte, essa moto ficou muito famosa também pela questão do conjunto ciclístico de pista. Fala um pouco dessa suspensão dela, o que é que você acha, como é que está tecnicamente montado esse projeto? Exatamente, Bruno. A GXR ela vem dotada com uma suspensão dianteira do tipo telescópio, né? E o grande diferencial dessa suspensão dianteira é que é invertida, né? Em relação às outras motos, isso traz um diferencial porque você tem uma melhor absorção de impacto, né? Principalmente na dianteira, que numa moto esportiva exige muito, Bruno. Né? O poder de frenagem da moto está na suspensão dianteira. Está né? na suspensão dianteira, principalmente na entrada de uma curva. Você tem que ter. A moto ela tem que se regular a pista perfeitamente, principalmente a sua dianteira. Né? E o telescópio invertido oferece muita mais segurança, muito mais conforto para o piloto também. Né? Partindo para a traseira da moto. A gente tem, ela é monoamortecida, é somente um monoamortecedor, né, segurando com regulagem, né? Com regulagem de pré-carga da mola, enfim. E, Bruno, um diferencial dela também, que também existe em todas as esportivas, mas às vezes a gente não sabe o motivo, da balança, pessoal, ser um pouco torta, certo? Ser com esse formato meio que de uma banana, Bruno. Sim, sim. Isso porque, geralmente nas motos menores, menores cilindradas, a gente vê aquela balança reta, já pegando no eixo traseiro, né? Parece um quadro de bicicleta, né? Bem exatamente. Retinho. Nas esportivas a gente vê uma leve curvatura. Essa curvatura, Bruno, ela serve para você ter uma melhor distribuição de força do motor para o pneu, certo? Entendi. E também do pneu para o chão, certo? Quando essa bengala ela é um pouco inclinada, ela faz com que a roda se cole mais ao chão, certo? Você dá mais aderência para o piloto. Essa é a palavra-chave. Você tem mais aderência, certo? Isso traz também mais segurança, mais conforto e mais entrega de potência. Você tem um aproveitamento melhor da potência da moto. Bacana. A gente tem a gente nota aqui na imagem do vídeo, vocês vai estar mostrando para vocês que a gente tem as regulagens aqui da suspensão diretamente na mesa aqui ao ajuste do piloto. É muito importante a gente fazer essa regulagem da suspensão
Porque quando você tem uma moto que chega aos 300 km por hora e você precisa frear essa moto bruscamente, toda essa carga vai na suspensão, vai no pneu, e se ela não tiver bem regulada, se não tiver bem ajustada, ela vai dar o seu limite e a moto vai consequentemente cair. É Exatamente. trágico. Você pode perder o controle da moto se você não estiver com ambas as suspensões reguladas para o seu peso e reguladas para o seu uso, né? Claro que você vai rodar na cidade, você tem que ter uma regulagem específica. Você vai rodar num track day, vai rodar num circuito, também tem que ter uma regulagem Exato. específica. Lembrando também sempre do fluido, né? Desse amortecedor, está sempre em dia, está sempre em ordem, né, Bruno? Porque ele flui bastante. Exato. A gente vê a opinião de especialistas que dizem que a gente tem que fazer essa troca aí, de pelo menos a cada 2 anos a gente está fazendo essa regulagem. A regulagem de suspensão de acordo com o uso, se você for para o autódromo, como você disse, você faz antes do autódromo, depois, e uma regulagem para a rua, e fazer a troca desse fluido, né, a cada pelo menos 2 anos aí, para ter sempre a sua mão aí uma suspensão que funcione 100% e responda na hora que você precisar. Exatamente. E acrescentando, Bruno, além do fluido estar em dia, o retentor tem que estar em perfeito estado. Sim. Porque se você trocar o fluido e não trocar o retentor, há a possibilidade de haver um vazamento, né? Esse vazamento pode atingir o disco de freio dianteiro, e aí o disco de freio cheio de óleo é Não perder o vai parar controle, nunca, não né? vai parar nunca. Falando só um pouquinho mais de freio. De 2012 para frente, essa moto ela veio com sistema ABS com freios Brembo, né? Que são uns freios bem renomados no mercado, né? É um freio bem eficientes aí, que vem em carros GTR, todos esses carros de ponta, vem com esse sistema de freios, dizem que é um dos melhores sistemas de freios do mundo, né? Exatamente, Bruno. A Brembo hoje, já faz um tempo, ela é referência em questão de freios de automóveis de alto padrão, né? Digamos, Alta carro performance, alta né? performance, carros super caros, super potentes, usam freio Brembo. E também esse universo veio para as motos, né? Hoje a maioria das motos super esportivas vem com freio Brembo, né? O freio de alta performance, o freio perfeito, enfim. Show de bola. A gente tem aqui um motor que recebe 2,5 litros de óleo, certo? Na troca, junto com o filtro de óleo, você coloca 2,5 litros de óleo. Para quem não conhece, né? É uma dúvida que eu tinha. Para fazer a troca de óleo dessa moto, você só precisa tirar a carenagem do lado esquerdo. É bem simples, né? Se você tem um medidor aqui embaixo, vai mostrar na imagem para vocês aí como é que você confere o nível do óleo, certo? A gente tem também um painel que no modelo 2009 falta algumas informações importantes que entra aqui no ponto negativo do dono, a opinião do dono, que é o seguinte: a gente não tem ainda nesse conjunto um marcador de combustível. Ah, mas o marcador de combustível não é tão importante. Mas às vezes você está numa viagem, você consegue projetar a sua parada, né? Facilita bastante para quem está pilotando, não é, não? Exatamente. O marcador de combustível hoje é essencial em toda moto, né, Bruno? Infelizmente, nesse projeto da SREG 2009, não vem com esse marcador. Então, você precisa contar com a sua experiência, com o seu conhecimento da moto. E, além também, ficar esperto no indicador que ela traz no painel de quando que ela entra na reserva. A gente tem aqui um tanque, certo, que cabe 16,5 litros, certo? É um tanque até razoável, né? Exato. A luz de reserva dela acende com 5 litros. E ela tem um módulo que eu vou mostrar para vocês aí nas imagens, que é um módulo que começa a contar a quilometragem, que é o Rest Trip, que começa a contar a quilometragem a partir do momento que ela entra na reserva, para você ter uma certa noção de quanto você já rodou na reserva. Isso ajuda, né? Eu acho que não tem uma marca de combustível, mas já dá uma orientação para o piloto. Ela fica piscando, né, quando abre a reserva com 5 litros. Quando resta apenas 1,5 litro, ela fica acesa direto. Então já é um sinal de que você tem que procurar um posto imediatamente. É uma dica aí que fica para quem tiver essa moto e for pensar em adquirir, tem esses detalhes. Ela acompanha também no painel, tá, não? Fala um pouco do shift light dela. Pois é, Bruno, ela conta com shift Tecnologia das light. pistas, né? Exatamente, é mais uma tecnologia trazida das pistas, o shift light, que é uma luz que acende no momento em que a moto atinge um certo limite de rotação e que você precisa passar a marcha naquele momento, certo? Geralmente, a gente usa o shift light nas competições e nas pistas, né, Bruno? Geralmente ele acende Tirar o máximo da moto, né? Tirar o máximo de Exatamente. performance da moto, né? Exatamente. Geralmente ele acende quando você está num nível muito alto, no caso da SREG aqui, mais ou menos a 14, 14,5, não é isso, Bruno? Isso, 14, 15 mil giros, ela está disparando. E é regulado também. Tem na Sim. internet como você faz a regulagem desse shift. Você pode colocar para menos, para 12, para 10, ou até para economizar combustível, tanto faz. Exatamente.
A gente tem aqui um dos pontos negativos também. Eu acho que ele toda moto esportiva é a questão do banco do carona, né? Mas é como Exatamente. você estava falando para mim agora há pouco, é uma proposta diferente, né? Não é uma moto para você sair passeando, mas também dá para levar uma pessoa aqui. Essa moto aqui está com o monoposto instalado, né? Que é mais uma questão estética, né? De E design também e aerodinâmica, né? aerodinâmica, né? Mas como você está dizendo, as motos esportivas elas não têm o suporte com garupa, né? É, não tem. A proposta da esportiva, Bruno, é você competir, é você brincar no track day, né? Você correr. Enfim, tem a questão de você poder andar com garupa para um pequeno passeio, mas não oferece nenhuma segurança para que esse garupa segure, né? O próprio suporte dela é o próprio piloto. Exato. Enfim, geralmente, para amenizar isso, existem alguns pegadores que são instalados aqui, onde que se abastece a moto, né, na entrada do tanque, que você coloca, que faz com que o seu Garupa. garupa braço a braço por você e segure aqui no tanque, Bota a né? imagem desse pregador para ver aí, que pode ser uma dica para quem está em casa, né? Eu vou Exatamente. levar a minha esposa, a minha namorada para dar um passeio. Ela tem uma segurança maior, ela se sentir firme, ela Exatamente. vai segurar bem aqui e vai ter um apoio melhor na hora de fazer o transporte, Exatamente. né? Principalmente, Bruno, porque as esportivas ela tem a capacidade de uma alta capacidade de inclinar muito, né? Você tem que trabalhar muito o corpo para você poder fazer as curvas inclinadas. E você, quando está com garupa, se o garupa ele não for experiente, né? Ele vai segurar em você, ele vai sentir medo, ele vai hesitar e aí você pode perder o controle. Com esse pegador no tanque, faz com que o garupa fique mais próximo ao piloto, né? Centralizando mais a massa ao centro da moto, isso é muito importante, Bruno. E ela Sim. vai estar segura na própria moto e você vai poder inclinar com mais segurança sem que o garupa te atrapalhe. Então, assim, a minha observação como piloto, Proprietário, né? proprietário, piloto de teste, digamos assim, é uma moto que atende a proposta, você consegue andar na rua, você consegue andar na pista, certo? O pessoal faz muita modificação de pneu, certo? O que Isso. eu oriento bastante é se você tem um conjunto desse. Que tem um conjunto de pneus Pilot, um pneu misto, né, que é um pneu para chuva, é um pneu homologado, né, que você, quando for fazer um track day desse, tenha cautela, porque na hora da pista é um outro tipo de pneu, você tem que preparar a sua moto, não é isso? Exatamente, Bruno. Assim como existem as motos para cada proposta, né? Existem os pneus para cada uso de moto também, né? Se você for correr, se você for usar na diária, no urbano, você precisa ter um pneu específico para aquilo. O pneu diz muito da moto, Bruno. Diz da quantidade de impacto que você tá recebendo do solo, do piso, né? E você conseguir fazer com que a moto não sinta tanto isso. Tem a questão de chuva, né, Bruno? É muito importante. Pista molhada, então você tem um pneu específico para aquilo. Para competição em piso seco também. Os pneus de competição geralmente eles precisam ter mais aderência, então eles são mais moles, né, Bruno? Eles têm uma borracha menos resistente que um pneu para uso urbano. É um pneu radial, né, que você tem aí na lateral dele, é o que o pessoal chama de chiclete, né? É um pneu tricomposto que na lateral dele ele tem uma borracha que tem uma aderência muito maior, porque como essa moto, ela tem uma pedaleira recuada para o piloto para poder dar mais angulação Inclinação. de inclinação da moto, né? Exatamente. Inclusive, nesse modelo você pode prestar atenção que a diferença pro garupa do pedal do piloto pro garupa é bem alta, né? Você É tem muito alto. uma diferença para poder projetar ali uma moto em vários. Tem uma Vários angulação ângulos. bem alta, digamos assim, né? Para você ter um ataque à curva muito alto. Isso é uma proposta das motos que são tipo R, né? Isso Isso. são motos preparadas para race, né? Para pista, Exatamente, não é para isso? pista. Exatamente. Um ponto negativo que eu achei também, Telão, é o seguinte: eu utilizei essa moto durante mais de 3 meses, tanto na pista quanto na rua. Só não fui no autódromo porque não preparei ela para o autódromo ainda. Mas duas coisas que eu observei é que na hora que você vai utilizar essa moto no trânsito, acho que não só ela, mas como toda moto carenada, ela tende a esquentar porque a proposta dela é receber vento, né, e não ficar ali presa no trânsito, né? Então eu acho que qualquer moto carenada que se propor a usar esse uso severo, ela vai ter um desgaste bem maior, né? Exatamente, Bruno. Essa questão da alta temperatura na cidade é um estigma de toda moto de alta cilindrada, principalmente as esportivas, né? Você tem um motor com grande capacidade volumétrica ali explodindo, né? Geralmente a cidade já é quente por si só, e aí você tem aquele motor gigantesco ali Gerando explodindo, calor. gerando muito calor.
E aí já acaba incomodando as suas pernas e acaba também prejudicando o próprio motor, vai diminuindo a vida útil de alguns componentes, né? E isso se agrava mais nas esportivas por causa da carenagem, né? A carenagem protege o motor aqui para dar aerodinâmico, mas em contrapartida, se você ficar parado, ela vai virar um forno, né? Vira um forno, vira uma estufa, você não tem muita entrada de ventilação, né? Você não tem como aquele ar quente circular muito, se bem que tem o radiador, certo? Tem o líquido, né? O arrefecimento líquido, mas ainda assim não é o bastante para você segurar aquela temperatura a ponto que ela não seja incômoda ao piloto, né? Eu Infelizmente. que estou aqui na rua, eu sinto muito quando a gente para no trânsito, às vezes ele bate 105 graus, ela dispara, se o arrefecimento dela realmente funciona. Mas quando ela dispara, que ela joga o ar frio para resfriar aqui o radiador, esse ar quente ele sai aqui por dentro e vem em cima do piloto. Então, Exatamente. realmente para o dia a dia, isso daí incomoda bastante se você morar numa região quente como aqui no Nordeste, onde a gente está. Um outro ponto também que é importante falar para quem está nos assistindo é o seguinte. A capacidade de manobra da moto esportiva ela é reduzida, né? Que ela tem Reduzida. um propósito, até pelo próprio conjunto, ter um amortecedor de direção para que ele fique mais estável nas curvas, né? Nessa moto aqui ela fica que é abaixo da balança, né, Teles? Exatamente. E na manobra aqui eu senti o seguinte: quando você pega aqui que eu vou virar, eu não consigo virar toda porque o meu punho ele pega aqui no No tanque. tanque. Por mais que tenha essa abertura aqui, quando eu vou manobrar a moto dá uma pegada aqui, é uma coisa que me incomodou um pouco, mas isso aí é na hora de manobrar na garagem, isso aí dá pra passar aí tranquilo. Mas é um ponto a ser observado que quando você for comprar, você vai perceber isso daí. Eu acho que. É. É exatamente, Bruno. Trocando em miúdos, essa questão do jogo da moto, né? Também é um estigma e uma característica das esportivas, né, Bruno? Porque elas são feitas para você utilizar, você pilotar com o seu quadril, com o peso do seu corpo. Você usa muito pouco o seu antebraço, muito pouco sua mão, somente para você guiar a moto. Se você, por acaso, Seguir pilota ela uma com a elevação da esportiva, moto. exatamente, se por acaso você tem uma esportiva e está sentindo muita dor na mão, muita dor no antebraço e até no seu ombro, pode revisar a sua posição de pilotagem porque está errada. Geralmente você tem que usar mais o seu quadril, mais a parte inferior do seu abdômen para você poder maneabilizar ela melhor, né? Manusear ela melhor, certo? A gente tem uma segura aqui, por favor, fazer ao vivo aqui. A gente tem uma postura que o pessoal também às vezes esquece, que é a postura do pé, né? Exato. Se você quiser falar um pouco aqui, eu vou ficar aqui em cima. A gente tem quando você pega uma moto dessa, você vem com o costume da moto de rua, né? Uma moto naked, e bota o pé, calcanhar ou peito do pé. Isso implica quando Exatamente. você inclinar a moto, você vê o que vai acontecer aqui. Machucar o seu pé. Você vai machucar o seu pé e vai, inclusive, pode causar um acidente. Então, a postura ideal é você colocar o peito do pé. Exatamente. Precisou acionar o freio, você aciona, recolhe depois Recolhe novamente. depois. Se precisar inclinar, você vai inclinar sem nenhum problema. E como você disse, não colocar força nos braços. Eu tenho que controlar a moto aqui só com o meu quadril, não é isso? E aqui na frente eu fico para acionamento de freios e acelerador. Então, pessoal, essa é uma dica para vocês que vão começar agora em moto esportiva, já se adequando aí nessa parte de posicionamento. Se você assistir os vídeos do MotoGP, você vai ver que o pessoal já se posiciona naquela Com certeza. uma forma de pilotagem diferente. Quando você faz o que a gente chama de carenar, né? A Exato. carena aqui, o vento vai. Você vai fazer parte da carenagem da moto, não é isso? Aí vai Exatamente. ficar. O vento vai passar por cima de você, você não vai sentir nenhuma resistência aí. Eu acho que. Se você quiser comentar mais algum ponto, não, o que é que você. Bem, pessoal, trocando em miúdos, essa foi a GSX-R 750, nossa querida SR 750, né? Esse brinquedo, essa obra-prima da Suzuki. Para você que está procurando uma moto esportiva, você está querendo começar nesse ramo, querendo começar nessa categoria, é uma ótima opção, é uma excelente opção, é um excelente conjunto, é uma entrega de potência também excelente, certo? Você vai ter segurança, você vai ter um conforto, diga-se de passagem, um pouco, na medida do possível. Você vai ter design, enfim, Bruno, é um excelente projeto. Vai ter uma moto na mão, né? Se a gente Exatamente. tem quem está acostumado que já pegou alguma moto mil, que pega uma moto dessa, você acha, fica até ali muito satisfeito com a proposta da moto, né? Com Que eu vi certeza. relatos de colegas meus que, por exemplo, uma Fireblade da Honda, você tem uma projeção muito mais angulada, então você exige um pouco mais do piloto. Essa aqui você recolhe um pouco, você fica, consegue pilotar por mais tempo. É bem Exatamente. interessante o projeto. Telão, Exatamente. obrigado pela sua participação no nosso quadro. Eu espero que você venha mais vezes.
Vamos trazer aqui no próximo quadro uma MT-09 para falar tudo sobre a MT-09 para vocês. A MT-09 que tem um motor crossplane, né? Exatamente, exatamente. E eu gostaria de agradecer por uma oportunidade de estar aqui no seu canal. É sempre um prazer, eu sou inscrito, né? E eu também peço a você, não conhece o Miguxa, inscreva no canal, deixe seu comentário, deixe seu like. Vamos dar essa força. Vamos perguntar pro pessoal se eles querem ver a MT-09, vocês querem ver outra moto, né? Se eles quiserem ver outra moto, a gente vamos atrás da parceria para fazer da outra moto. Exatamente. O que você acha? Você pode interagir com o canal, pessoal, dizendo aí algumas opções de moto que vocês queiram conhecer, que a gente corre atrás. Comenta no canal, clica no gostei, diz a moto que você quer ver aqui no canal, a gente vai correr atrás e vamos produzir aqui com você o vídeo produzido por Rosema Filmes, a Paderneira. Vem por aí, viu, gente? Valeu, exatamente. Gente. Valeu, Telão. Obrigado, galera. É nóis. Valeu. Show.